Olá, eu venho percebendo no consultório nesses últimos meses, principalmente nesse período de pandemia, o aumento da frequência das dores músculo-esqueléticas da região crânio-cervical, principalmente na região temporomandibular. E isso daí eu achei bem interessante para compartilhar com vocês, que em outubro de 2020, agora na Veja, saiu uma reportagem para o público comum de que na pandemia houve um aumento exponencial nos casos de bruxismo, sendo que quando compara o mesmo período do ano passado para agora, esses casos aumentaram em 90%. E aí, engraçado que hoje no consultório uma paciente veio me perguntar, ela leu essa reportagem e perguntou: doutor, mas isso tem a ver diretamente com o Covid? Será que tem? Meu nome é Daniel Calegari Pereira, sou neurocirurgião no Instituto de Neurocirurgia Capixaba e em parceria com algumas equipes multidisciplinares, como a Clínica Evoluir e o Instituto Bioset, estamos desenvolvendo esse projeto para conscientização do seu problema, das pessoas que você gosta, para você começar a entender que existem formas de você tratar a doença a partir do momento que eu consigo entender o que eu estou sentindo. Antes de mais nada, se inscreva no nosso canal, curte, compartilha, ativa o sininho de notificação. Qualquer dúvida, sugestão, deixa o comentário aqui que eu vou ter o maior prazer em te responder. O que a gente observa hoje? Quando a gente fala de dor músculo-esquelética, as dores músculo-esqueléticas elas podem se manifestar em qualquer região do corpo. Especificamente na região temporomandibular, o que é interessante a gente poder ver? A articulação da mastigação hoje é a articulação mais complexa que a gente tem no nosso corpo, porque é a única articulação que eu obrigatoriamente mexo os dois lados ao mesmo tempo em sincronia. E o músculo da mastigação, ele é o músculo mais forte do corpo, independente do que a gente faça. Essa musculatura a gente não usa só para comer, como os animais de uma maneira geral. A gente usa para falar. E isso faz com que a área das emoções interfira no tônus da musculatura. Ou seja, estresse, ansiedade, preocupação, pode aumentar o tônus da musculatura. O que significa aumento de tônus muscular? Toda vez que eu pratico exercício, ou seja, eu estimulo um determinado músculo, aquele músculo cresce. Então, se eu for para a academia e malhar o braço direito, eu só vou ter aumento de força no braço direito, não vou ter aumento de força no braço esquerdo, na perna. Agora, quando eu estimulo a musculatura da mastigação, por exemplo, estresse, ansiedade, preocupação, nervosismo, e eu não trabalho o tônus e a estrutura corporal do restante do corpo, ou seja, o restante da musculatura vai ficando cada vez mais fraca, eu tenho um acúmulo de gordura corporal, eu aumento a desproporção de tônus entre a região temporomandibular e o restante do corpo. Isso faz com que quando eu tenho um recrutamento dessa musculatura, que já é a mais forte do corpo, eu tenho essa desproporção mecânica nessa região. Isso funciona como se eu pego uma pedra e jogo na água. Esse halo de dissipação de energia faz com que toda essa região possa ser envolvida, com desgastes dentários, sensibilidade nessa região, impacto dentro do ouvido com vertigem, tontura, desequilíbrio, ouvido, sensação de ouvido tapado, dores da cabeça, frontal, temporal, occipital, dores na região do pescoço. Isso como queixa ao longo do dia. À noite, transmite uma ideia para a gente de sono de qualidade ruim, um sono tenso, um despertar cansado. E isso, com certeza, tem a ver com a pandemia. Não diretamente com o Covid. Não existe nenhum relato específico do Covid aumentando diretamente as queixas de bruxismo. Mas essa questão biomecânica tem a ver com o impacto que o Covid traz na qualidade de vida.
Então a preocupação do que vai acontecer com a pandemia, a falta de atividade física necessária nesse período do isolamento, o ganho ponderal por conta do prejuízo nas dietas, na preocupação, a piora da qualidade do sono, ou seja, a questão comportamental pode aumentar a tensão e pode ser um indicativo desse aumento de 90%. E aí como é que a gente trata isso daí? Tá? Eu tenho uma doença, eu preciso de operar. Não, o tratamento disso não é cirúrgico, tá? Principalmente porque muitos pacientes, há pouco tempo atrás, não tinham isso. Mas essa reestruturação, ela precisa de um acompanhamento multidisciplinar. Precisa, obviamente, fazerem alguns exames para a gente descartar doenças estruturais que podem, porventura, aparecer nesse momento, tá? Mas, feito os devidos exames, estando tudo ok, o tratamento disso é multidisciplinar. Então, existem manobras que a gente, junto com o dentista, pode usar uma placa de proteção dentária, manobras de manipulação da musculatura músculo-esquelética com a equipe da fisioterapia, da osteopatia. Existem manobras locais que a gente pode colocar como toxina botulínica, existem medicamentos por via oral, relaxantes musculares e, obviamente, que esse ajuste desse problema comportamental provocado por essa fase da pandemia, isso passando, a gente vai reajustando essas coisas. Então, hoje, eu posso ter uma dor músculo-esquelética da região crânio-mandibular relacionado, tá, ao aumento desse tônus? Sim, e isso tem tratamento. Tá? A gente se coloca à disposição sempre para poder ajudar e tomara que esses esclarecimentos tenham sido úteis.